Vou estar mostrando para vocês o perigo de fazer ajeito, principalmente em carro de serviço. E outra coisa, detalhe, na caixa de marcha. Às vezes a gente quer economizar, né? Fica mais caro. Mas no momento eu achei que era o certo, porque quebrou a quarta e a quinta. Só que a quarta quebrou um dente só, né? O que eu fiz? Eu mandei preencher esse dente. E olha que deu. Segurou menos de um ano. Olha o barulho aí, ó. Agora, jogar a caixa no chão de novo, fazer um serviço bem feito, né? Pra mim usar a quinta, eu tenho que esgoelar a terceira. Mas isso aí é temporário. Eu vou estar jogando ela no chão e trocando, colocando a peça nova. Olha aí o barulho, ó. Entendeu? Mas é isso aí. O conselho que eu dou é esse. Principalmente caixa de marcha. E se tratando de um veículo, né? Que a maioria aí, creio que uma grande parte aí usa para trabalho. Mesmo que não é barato não, sabe? Manutenção não tá barata não. No caso meu, eu mesmo que mexi. Joguei a caixa no chão, eu e meu irmão, e consertamos, né? Fiz o que eu achava certo no momento, porque eu estava apertado. Mas tem que jogar no chão de novo. Isso aí, assim que eu trocar, vou estar mostrando para vocês aí a diferença. Conselho quebrar, encostar, né? Quebrou esses dias comigo aí. Só tô esperando um tempo aí para me jogar no chão. Creio que esse fim de semana eu já conserto. Mas aí fica a dica, galera. Valeu, um abraço aí.